Ora então, saudações leoninas a todos vocês que estão desse lado. Sim, estamos de volta. Obrigado a toda a gente que nos aguardou durante cerca de 2 meses, que pareceram um ano. Certamente, os meus companheiros de bancada também estiveram com muita saudade. Mandar um grande abraço a todos vocês e vamos mais é falar de Sporting Clube Portugal, que é para isso que nós estamos aqui. Já sabem, deixem o like, nos ajudem muito. Até para o algoritmo entender que o Sporting está de volta. E mandar um grande abraço a todos vocês. Pensamento é no Sporting líder. Eu vou já começar com este assunto: Sporting na liderança. O Sporting é líder do Campeonato Nacional, toda a gente sabe, com 2 pontos de avanço sobre dos nossos rivais diretos. Mas contextualizar esta liderança: Sporting que vem de uma vitória contra o Gil Vicente, vitória dura. Vitória quando o Sporting, no jogo em que o Sporting começa a perder, empatamos ainda pouco antes do intervalo. Uma segunda parte de qualidade do Sporting permite-nos depois uma vitória com uma margem de 2 golos de diferença sobre a formação gilista, mas muita calma, porque acho que o tempo. Eu sei que andamos muito eufóricos, ou vejo pelo menos muita gente minimamente eufórica, todos excitados por este momento importante do Sporting, que é um momento de liderança e de uma possibilidade que o Rubén Amorim também já referiu. De algo maior, toda a gente sabe do que é que estamos a falar, mas eu gostava de pegar no ponto do. Já agora, quem não viu, vá à nossa comunidade, que a liderança foi representada por nós com um carro Fórmula 1 na pole position. E é preciso ter muito cuidado. Uma pole position não significa que se vai ganhar o grande prémio, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que um parafuso na pista pode dar cabo de tudo. O parafuso na pista, que pode ser João Pinheiro, já em Guimarães, no jogo contra o Vitória. Sport Clube. Sim, eu gosto dessas coisas. É futebol português na sua melhor essência e por isso sempre muita tranquilidade. Vamos jogo a jogo, lado a lado, que é para isso que estamos aqui. Seguimos juntos como uma família a defender o património familiar, um tifo mítico da Curva Sul, aí há uns anos, como 11 irmãos a defender o património familiar. Vamos lá, defender a liderança. Vou começar por ele. As más línguas dizem que é um primo afastado de Gonçalo Inácio, mas eu conheço como André Cavaleiro. Saudações leoninas, André. É um prazer estar de volta, poder falar contigo e com o Francisco também, mas mais contigo, Francisco vai é só seguir, por isso vamos privilegiar primeiro com quem é que passei a bola primeiro. Por isso, André, saudações leoninas e Crico. Não só desse um abraço a toda a gente que está lá em casa e também falasse aqui da liderança leonina e daquilo que tu antevês, aquilo que foram estes jogos, esta sequência do Sporting em que estivemos ausentes. Pá, primeiro dizer que é muito bom estar de volta na vossa companhia. Tu fazes diferenciação, eu não faço diferenciação, eu gosto muito do Francisco. Pá, mas eu acho Eu que também, mas sobre isso eu fico chateado. ele é um homem de gelo, ele não sente isso, não. Mas é muito bom estar de regresso, acho que já fazia muita falta também e contamos com vocês para partilhar mais conteúdo e para voltarmos ao ativo com força. Também contamos com a vossa presença, vocês são muito importantes e é por isso que nós também estamos cá. Quanto à liderança do Sporting, eu neste momento acho que é uma liderança justa, que eu acho que o Sporting neste momento no campeonato acho que é a equipa mais sólida. Não digo que seja um futebol arrebatador, mas eu acho que temos sido a equipa mais constante ao longo do campeonato e acho que a liderança reflete isso. Só não ganhámos 2 jogos, foi em 2 jogos fora, em casa ganhámos os jogos todos, temos feito uma fortaleza em Alvalade. Isso é muito importante num campeonato que acaba por ser uma maratona, como tu falaste. E eu acho que temos feito, pelo contrário da época passada, acho que este ano tem sido uma época muito mais sólida. A equipa acertou nas contratações. Temos os casos do Yulman e do Jokeres, por exemplo, são jogadores que encaixaram que nem uma luva neste sistema. E eu acho que estamos a trabalhar bem, estamos num bom caminho. Mas como tu disseste, nada está a ganho, ainda faltam muitos jogos, ainda nem a meio vamos, portanto ainda nem acabou a primeira volta, mas acho que somos um líder justo neste momento. Justíssimo, acrescento eu. Passar a bola a ele, o homem que eu falei mal e por isso me redimo. Agora sim és o meu preferido, porque é que eu vou passar a bola. Francisco Soalheiro, queria que contextualizasse, mandasse um abraço a toda a gente que está lá em casa e falasse um pouquinho do Sporting na liderança do Campeonato Nacional. Antes de mais, boa noite e também aproveito para cumprimentar o Hugo
e o André, mas especialmente o André, porque nem percebo o que é que o Hugo faz aqui, não percebo porque é que ainda se convida para estas coisas. Acho um desaforo continuar a convidar o Hugo para vir falar de Sporting quando ele só vem falar mal de nós. Mas pronto, largando aqui agora a brincadeira, passando para aquilo que é o Sporting, eu concordo com o André, acho que é uma liderança justa, acho que nós somos a equipa que mais tem jogado futebol em Portugal. Nós temos tido certamente alguns percalços e podemos mais à frente na nossa nova rúbrica, podemos abordar o tema mais aprofundado, mas aqui tocando na liderança, acho que nós somos líderes justos, nós temos jogado muito bom futebol, mas ainda há muitas coisas que nós temos que trabalhar dentro daquilo que é o seio da equipa, daquilo que é a dinâmica da equipa. Por vezes nós estamos a jogar bem, mas acabamos por perceber que a equipa ou adormece ou falha. Não vou falar agora do Adam, acho que isso será um tema para debater no outro momento. Mas tenho gostado das dinâmicas que a equipa, apesar de tudo, tem tido. Acho que o Gyökeres funciona muito bem. Acho que, para além de ser o nosso Banza, é simplesmente um tanque de guerra que basta passar a bola ao homem que ele corre os 90 metros e fica sempre com o mesmo cabelo. Aquele cabelo não mexe. Alguém tem que me explicar como é que o Gyökeres consegue fazer aquilo durante 90 minutos. Sem estragar o cabelo. Acho que o Ullmann tem vindo. Eu acho que o Ullmann também está em crescendo, tendo em conta aquilo que ele tem vindo a representar e a apresentar na sua performance. Mas o Pote, pronto, é facilmente criticável, mas também é preciso ver que o Pote. Eu prefiro um Sporting com Pote do que sem Pote. Tudo isto para dizer que nós somos a equipa mais sólida do campeonato. Acho que não devemos já começar com o que eu referi, que o Sporting vai ser campeão e é agora e tem que ser agora. Acho que é muito cedo. Não, isto, todos os jogos que fizemos agora representa muito no jogo a jogo, mas na globalidade ainda não representa grandes coisas. A única coisa que representa são vitórias. É pena que aquela derrota com o Benfica, mas isso já é para outro patamar. E vejam só, nós perdemos com o Benfica da maneira que foi, tudo bem, se bem que eu tenho as minhas reticências e já havia euforias que havia aí um clube que já tinha ganhado até a Champions League e que tinha acabado de vencer a Liga. E reparem, uma semana, uns tempos depois, quem é que está outra vez novamente no topo? É o Sporting Clube de Portugal. Portanto, nós já vimos que tudo isto faz parte de um puzzle. Nós estamos a construir a nossa história. Este campeonato é uma história nova. Não vamos trazer fantasmas do passado e vamos sempre focar naquilo que é o jogo a jogo, porque é isso que o Sporting precisa, estarmos focados e olhar sempre para a frente. É exatamente isso, melhor não diria, e por isso vamos falar daquilo que importa neste momento. Vitória Sport Clube versus Sporting Clube Portugal. Antes de irmos aqui às palavras de Rubén Amorim, destacar que Sporting e Vitória Sport Clube enfrentaram-se na Liga Portugal 156 vezes, 22 vitórias para a formação vitoriana, 35 empates e 99 vitórias leoninas. Ou seja, se Sporting vencer em Guimarães, será a vitória 100 frente à formação vitoriana em jogos a contar para a Liga Portugal. Destacar aqui também que o Vitória vem num bom momento. A formação do Vitória, corridos 12 jogos, tem 22 pontos, 20 golos marcados, 14 sofridos. O Sporting é líder com 31 pontos, 26 golos marcados, 12 sofridos. Só por aqui vemos, o Vitória sofreu mais 2 e sofreu menos, e marcou menos 6. Um é o primeiro classificado ao Sporting, o Vitória Sport Clube é o quinto, mas destacar que a formação vitoriana tem sido muito consistente, principalmente depois da contratação de Álvaro Pacheco, treinador da formação vitoriana, que já tinha feito um bom trabalho em Vizela, e Álvaro Pacheco teve uma passagem breve pelo Estoril, que não correu bem, e agora na formação vitoriana. Ora então, um jogo muito difícil para o Sporting em Guimarães, e vamos rapidamente, vou rapidamente também deixar aqui
três jogadores do Sporting que se virem cartão amarelo, estão à bica para o clássico, para o jogo com a formação do Porto, são eles Marcos Edwards, Morten Hjulmand e Gonçalo Inácio. André, como é que tu vês o jogo contra o Guimarães, que certamente será um jogo muito difícil? A equipa do Vitória até acaba por vir de uma vitória muito importante num jogo fora, com o gol do Jota já perto do fim. É uma equipa que também está moralizada, tem feito bom resultado, até tem feito um bom campeonato. De início, com a eliminação na Conference League, não se previa se calhar um Vitória Porto tão possante, uma equipa com qualidade. Também temos o exemplo do jogo que fizeram com o Porto em casa, que tinham perfeitamente resolvido já na primeira parte, não fosse o Diogo Costa. É uma equipa a terem atenção, é sempre um clima muito adverso, jogar em Guimarães não é nada fácil para nenhum clube. E temos essa questão dos jogadores também em risco para o clássico, também acaba por ser, estes dois jogos vão ser muito importantes, porque pode manter o Sporting em primeiro lugar ou até meter o Sporting em segundo ou em terceiro, portanto pode ser uma questão muito importante também como é que o Amorim vai gerir esses jogadores para estas partidas. Também pelo meio tem um jogo da Liga Europa, também vai ser interessante ver como é que vai ser a questão do Amorim, mas eu acho que mesmo para este jogo Guimarães não devemos pronto, não temos o Coates, vai ter de jogar ali outro jogador e vamos abordar isso mais para a frente certamente, mas eu acho que não deve poupar jogadores, que eu acho que devem jogar na mesma e é o que o jogo quiser. Nós temos de fazer o que nós controlamos e não podemos estar dependentes do que um árbitro vai fazer ou do que nós já sabemos que acontece ou pode acontecer, ou ter medo de uma expulsão. Nós temos de ganhar o Guimarães. Em Guimarães é muito mais importante ganhar este jogo para depois sim pensar no clássico. Portanto, eu não faria gestão dos jogadores. Acho que vai ser um jogo complicado, mas temos ganho em Guimarães e feito bons jogos e espero que se mantenha isto mais um ano. E Ruben Amorim referiu mesmo na conferência de imprensa, disse que o Sporting não iria fazer então poupanças e o Sporting não irá fazê-lo. Já agora, dizer que também outra das coisas que o Ruben Amorim falou, referiu na conferência de imprensa, foi sobre Jokers, falou bastante sobre Jokers, porque foi perguntado, disse que não é assunto, mercado, etc. Chover de molhado, perguntas que já são costumeiras, e destacar uma vez mais pela negativa as perguntas da conferência de imprensa, muito pouco sumo. Perguntado a Ruben Amorim, falou-se mais de coisas corriqueiras, de mercado, falou-se de Saints Just, falou-se de o português de Jokers e falou-se pouco do Vitória Sport Clube e pouco de como é que se vai apresentar o Sporting Clube Portugal. Como não vamos fazer isso? Vou perguntar ao nosso Francisco coisas mais importantes. Francisco, o Vitória, que é uma formação que tem jogado nos últimos jogos com três centrais. O Sporting, ano passado, falámos muitas vezes que o Sporting se encaixava com muitas equipas. Ora então, Álvaro Pacheco tem apresentado Tomás Ribeiro, Manuel Silva e Jorge Fernandes como um trio de centrais. Pode jogar também Borekovic, também o central croata, que também já jogou na Taça de Portugal, também jogou contra a formação do Porto. Ou seja, tem apresentado com alguma regularidade estes três centrais. Não num esquema exatamente igual ao do Sporting, o desenho será mais para um 3-5-2 ali com Jota e André Silva mais na frente. Mas como é que tu achas que o Sporting se poderá encaixar nesta formação vitoriana e o que é que tu esperas então do Sporting em Guimarães? Para já, eu não espero como é que o Sporting vai se encaixar no Vitória. Acho que é o Vitória que se terá que encaixar no Sporting Clube Portugal. Mas pegando naquilo que o André estava a dizer, não vai ser um jogo fácil de todo. Acho que vai ser um jogo muito complicado. O Vitória também tem vindo a apresentar bons indicadores e tem feito bons jogos. E o Álvaro Pacheco realmente tem feito um trabalho muito, muito interessante naquilo que é o Vitória de hoje. Se nós repararmos, o Vitória que foi eliminado na Conference não está muito ligado com o Vitória que temos hoje. Acho que, para já, o Vitória hoje, para além de ser uma equipa que pressiona bem, é uma equipa que sabe jogar bom futebol. E para além disso, acho que o Vitória é uma equipa muito aguerrida e tem espírito. Portanto, acho que nós não podemos desmerecer e olhar para... é o Vitória. Não, é um bom Vitória e está a ser muito bem treinado. Depois, eu só espero que... E acho que isso não vai acontecer, que é a questão de quem marcar primeiro, acho que vai-se criar depois ali, se calhar,
um clima de o que é que o outro vai fazer. Portanto, eu não espero que sejam, eu não estou muito, espero que se for para marcar que sejamos nós a marcar primeiro, porque não, certamente não quero ver um clima de ansiedade tanto nos jogadores como no, nos nossos adeptos. Espero que isso não seja sequer tema, mas do ponto de vista daquilo que é a nossa dinâmica, acho que vai acabar por ser um jogo muito complicado. Não querendo fazer aqui nenhum tipo de futurologia, mas se nós ouvirmos aquilo que o Ruben Amorim disse, vai ser um jogo sem poupanças, é um jogo que não se pretende que se troque algumas peças do puzzle daquilo que é o nosso plantel para jogar com o Vitória. Acho que vamos fazer o all-in e se calhar esperar para o momento em que o Sporting esteja em vantagem, então e que estejamos confortáveis no jogo, então para fazer mudanças muito, muito pontuais, não daquilo que é o puzzle por inteiro do Sporting. Depois o Amorim, em conferência de imprensa, falou numa coisa que já não me lembro muito bem das palavras dele, não estou recordado. Mas para além de ele dizer, tenho atenção, isto é jogo a jogo, não quero já pensar no próximo jogo, quero é pensar agora no Vitória, e depois é preciso ver que esta equipa está a jogar bem, somos a melhor equipa do campeonato, mas às vezes há ali alguns temas de falta de intensidade que nós deixamos que os outros venham até nós com alguma facilidade. Portanto, acho que estes são pontos que o Ruben colocou, em que ele já detectou que esse será o modus operandi do Vitória. Portanto, acho que estas são as principais preocupações, tanto do Mister e tanto do nosso lado como adeptos. E vamos esperar que sejamos nós a marcar primeiro, sejamos nós também a fazer a pressão alta logo, assim que, em caso de perdermos a bola. E espero, sinceramente, que nem, sei lá, se calhar o Edward não leve, o Yulman também não leve amarelo, e outros jogadores, espero que possamos ir para o clássico com peças que nós conseguimos, com peças normais, com peças regulares daquilo que é o atual plantel, ou do atual 11, no caso. Muito bem. E agora vamos a outra pergunta que também é muito importante. Quem substitui Seba Coates? Como toda a gente sabe, Seba Coates está indisponível para a partida contra o Guimarães, para a partida de Guimarães, peço desculpa, para a partida contra o Vitória Sport Clube, porque Seba Coates viu o amarelo no último jogo, chegou ao quinto amarelo da Liga e por isso está fora do jogo de amanhã. Eu, para mim, a tripla de centrais que eu acredito que o Ruben Amorim vai colocar em campo, Mateus Reis, Gonçalo Inácio e Diomando, acho que não irá fugir disso. Não sei se algum de vocês acredita em algo diferente. Eu não, eu também, se fosse para optar, faria a mesma leitura. Até porque nem há Santos Jansen, por isso acho que não vamos pois, viver. Pois, não, e também não faz sentido neste momento inventares muito mais e ires buscar alguém da equipa B, por exemplo, não faz todo sentido. Nem faz sentido, se calhar, adaptar os gajos. Quer dizer, não é? Portanto, acho sim, que... Sim, sim, até poderia ser uma solução de recurso, mas repara, também não há freio, né? Sim, também não há frasneira. Portanto, eu acho que é a única opção viável, creio. A outra opção que eu vejo que poderá acontecer, sendo que eu não acredito não, acho que a tripla de centrais será esta, é Luís Neto ser incluído no trio de centrais do Sporting, mas eu também não acredito. Acredito que o Quaresma irá se manter, ou Eduardo Quaresma, mas eu mesmo assim acredito que será Mateus Reis, Gonçalo Inácio e Diomando, acho que... Sim, parece-me não, mais viável. Não, sim. Não vai inventar, digamos assim. É porque na situação do Quaresma já se notou que o Mister quer colocar o Quaresma, mas é uma coisa que será gradual e que será a longo prazo, creio. Porque vimos, houve um jogo, já não lembro qual foi, em que o Quaresma entra em primeiro lugar e depois, por ser jogo aéreo, acabou por se tirar o Quaresma e colocar o Neto. Foi no jogo portanto, com o Sporting, não teve uma expulsão, creio. Não foi. Sim, o Sporting teve uma expulsão, sim, e ele abdicou. Foi em casa com o Arouca, exatamente. Foi um jogo que estávamos com menos um e com o Arouca nos minutos finais. Quer dizer, a última meia hora começou a carregar e o Ruben Amorim optou por sacar o Eduardo Quaresma, que tinha entrado no jogo. Isso. Ou,
creio que tinha entrado no jogo. Tinha. Ou tinha como. É, mas acho que tinha entrado no jogo. Então foi unânime o trio de centrais, ou seja, Mateus Reis, Gonçalo Inácio e Diomande. É essa a aposta, a nossa aposta para o trio de centrais. Eu quero saber se alguém pensa diferente. Sejam bem-vindos aos nossos comentários. Deixem o vosso comentário aí, que depois sempre respondo aí, depois do vídeo estar no ar e de vocês estarem por aí. Eu sempre respondo aqui os comentários. E, obviamente, não poderíamos fazer de outra forma. Temos que terminar a falar do Defender o Sporting. Parámos, foi importante termos parado, toda a gente sabe, mas página virada, porque teremos tempo para falar. Vamos falar aí de lives, porque eu sei que muitos têm perguntado, tem chegado o feedback que muita gente tem perguntado, quando é que voltam as lives e quando é que voltam os vídeos estão a voltar. Vídeo diferente, é um notícia de Sporting diferente também, porque é um regresso, e acho que faria sentido fazer mais do que sentido termos aqui uma bancada ao invés do vídeo normal. E até ficou assim, mas dizer-vos que para ser mais fácil, vamos, não só para ser mais fácil, mas para ficar na vossa retina, 19 horas e 6 minutos é a melhor hora do dia, todos os dias. Vídeo do Defender o Sporting sai todos os dias às 19 horas e 6 minutos, faça chuva, faça sol. Será 19 horas e 6 minutos, às vezes poderá atrasar-se 2 minutos, ou 3 minutos, ou 5 minutos, mas é 19 horas e 6 minutos. 19 horas e 6 minutos, vocês já sabem, atualizam, e o Defender o Sporting estará com conteúdo. Fiquem, marquem também na vossa agenda, quartas-feiras, lives aqui no Defender o Sporting, horário a anunciar, mas iremos anunciar então em brevemente. Próxima quarta-feira começamos a ter live streams. Esperem live streams diferentes. Live streams diferentes, com muito mais interatividade e um dinamismo diferente, mas é a mesma coisa de sempre, mas ainda mais, digamos assim. Super Jornada Leonina não volta para já, mas também irá voltar, com os relatos em direto. Iremos ter novidades que vocês sabem quais são, mas eu vou continuar a dizer novidades, porque vamos esperar que elas estejam prontas, mas se vocês andarem por aí pelos meios da internet, já irão entrar numa, sei lá, num website qualquer que já diz no ar brevemente. Por isso, se alguém quiser andar por aí pelo Google à procura, já sabem que o website está no ar brevemente. É a data mais próxima que eu vos consigo dizer, no ar brevemente. Também, o Francisco Soalheiro irá apresentar um programa de autor. O nome, não sei se o Francisco já quer soltar. O programa de quarta-feira ainda não tem nome, mas já começa a quarta-feira. Mas ainda não tem nome, portanto, espero. Aceitam sugestões. Dizer-vos que no programa de quarta-feira será uma live diferente, porque não será uma live de uma hora, como normalmente é a nossa pegada, uma hora e um quarto, será uma coisa mais para duas horas. Será uma coisa diferente. Também estamos a trabalhar num especial de Natal. Sugestão também do nosso querido Francisco Soalheiro. Também estamos a trabalhar num especial de Natal e numas coisinhas mais que temos aí. Podem esperar, a partir do próximo jogo já, quem é membro apoiante, agradecer por ter mantido o apoio até aqui. Podem esperar conteúdo para os membros de antevisão e de pós-jogo. Mal terminam as partidas, nós vamos fazer a nossa habitual rúbrica por lá, para quem é membro apoiante, quem quiser subscrever um membro apoiante, aderir. E também 24, iniciar-se-á com uma loja do Defender o Sporting também. Por aí. É isso que podemos garantir-vos. Bem, muita coisa por aí, mas vamos jogo a jogo. Vamos manter-nos lado a lado. Vamos começar os vídeos. Começam já agora. Estamos oficialmente de volta. Outras plataformas também. Sigam-nos no TikTok. Também vamos estar muito mais ativos por lá. Brevemente também nas outras redes sociais. Mas nós vamos sempre anunciando por aqui. Pelo YouTube, que é o nosso principal instrumento de comunicação. Um grande abraço a todos vocês que estiveram desse lado. Um grande abraço ao André Cavaleiro, ao Francisco Soalheiro. Mas antes de nos despedir, hoje vai ser o Francisco Soalheiro que vai terminar. André, uma palavrinha lá para casa, ou alguma coisa que queres acrescentar, e o nosso querido Francisco Soalheiro encerra. Epá, eu só quero agradecer também a vossa paciência, porque nós tivemos muito tempo parados, e é bom que vocês voltem também com força connosco, e que agora voltámos com força e não é para parar. Pronto, a gente nunca sabe o dia da manhã, né? Mas em princípio não é para parar, não vai acontecer nada de extraordinário, portanto vai ser fortíssimo. E temos de estar todos juntos com a equipa, que eu acho que é importante, e temos de estar todos com as diferenças que nós temos, mas estarmos todos focados pelo Sporting. Acho que só assim chegamos a algum lado nas diversas modalidades e no futebol.
Pronto, e vou passar a bola para o Francisco, não tenho muito mais a dizer. E espero que o Sporting ganhe em Guimarães amanhã. É, claro. Eu tenho que perguntar o palpite. Eu sei que o André nunca dá palpite, mas palpite, André. Em termos de palpite, eu já te disse, eu não sou muito bem palpite. Eu já. Mas sei que nunca dás, mas eu pergunto sempre, eu vou continuar sempre a perguntar. Vai ser 2-1 para o Sporting. Marca o Jokers e marca o Katam. Então, antes de eu passar para o Francisco, ser diferente, Solheiro, podem meter na Bad Click. Antes de eu passar para o Francisco Solheiro, eu tenho que fazer o meu momento vidente. O Sporting não faz um, não faz dois, não faz três, faz quatro em Guimarães. Vitória Sport Clube 2, Sporting Clube Portugal 4. Quem faz os golos? Ricardo Gaio. Dois de Vitor Jokers, e claro, ele também tem que molhar a sopa. Marcos Edwards conhece bem aquele estádio e também vai fazer o deles. Por isso já sabem, resultado correto: 2-4. Não vejam o jogo nem nada, não é preciso. Vão-se chatear. É 4-2. Chegam ali e final do jogo, vai ver. 4-2. Ficou 4-2. Vocês vão ver. Mas isto, olheiro, tem um palpite e termina. Seguimos juntos, jogo a jogo e lado a lado. Agora, mais a sério, o jogo em Guimarães será uma autêntica batalha e temos que estar extremamente focados porque o Vitória é um adversário muito acolhido. Eu diria que o meu palpite seria 3-2. Dois do Jokeres e um do Pote. Portanto, acho que também se faria bem para o Pote reavivar a memória para como é que se faz. Portanto, este é o meu voto de confiança para o Pote e do suspeito do costume. Passando aqui para... Pronto, já passo para aqui para me despedir. Quero agradecer também a todos por aqui estarem. Também quero agradecer pelas inúmeras mensagens que foram mandando e que foram perguntando quando é que nós voltávamos e quando é que nós voltávamos. Isto significa muito, imenso para nós. Quer dizer que vocês gostam daquilo que nós estamos a fazer e que nós representamos imensa coisa. Mas eu quero dizer uma coisa. Tudo isto só é possível porque vocês estão desse lado e é através de vocês que nós estamos aqui e que damos sempre o nosso melhor. Às vezes cada um dá o seu bitite da maneira como entende, mas tudo isto é possível por vós e tragam mais pessoas junto de vocês, não importa se é a prima, se é o cão, se é o cavalo, se é o tio do cavalo, não importa, tragam mais pessoas junto convosco. Vamos todos caminhar nesta jornada, jogo a jogo. Apoiem as diversas modalidades do Sporting, apoiem o clube incansavelmente, assim como nós apoiamos. Não importa se quem é quem, importa se é o Hugo que apoiou o Sporting e todas as modalidades do Sporting, importa o André que dá tudo de si para ver o clube do clube bem, importa o Francisco que faz mil e uma coisas também para que veja o Sporting bem. O que eu quero dizer com isto é que sejam autênticos na vossa diferença e que lutem todos pelo mesmo símbolo que nós. E portanto é isto que eu vos quero dizer, agradecer-vos imensamente por tudo aquilo que vocês têm feito, pelo apoio que têm dado e muito obrigado por tudo. Portanto é isto é o nosso agradecimento e o reconhecimento que eu vos quero dar a todos vós. E agradecer por tudo aquilo que fazem pelo Sporting. Grande obrigado a todos os leões e leões espalhados pelo universo, inspirado nas palavras de Francisco Soalheiro. Já sabem, aqui no Defender o Sporting é tudo por um símbolo, e só pelo símbolo do leão rampante da listrada verde e branca. Viva o Sporting Clube Portugal, saudações leoninas a todos, jogo a jogo e lado a lado. E já sabem, amanhã não é às 19h06, porquê? É dia de jogo, já sabem que dia de jogo não vai ser às 19h06 o vídeo. Pouco tempo depois de Sporting e Vitória Sport Clube, terá um pós-jogo aqui mesmo. No YouTube, todos os dias estamos oficialmente de volta. Marquem esta era, porque não é, pode não ser uma era dourada, mas verde e branca será, e muito. Porque se estivermos ausentes algum tempo, temos muito para compensar. Vamos começar a fazer. E o Sporting Clube Portugal, grande abraço.